vídeo aqui pra vocês, bem fácil, bem simples, uma dica aí, que é pra você que utiliza aí o seu liquidificador. O ideal é você ter o quê? 2 liquidificadores para você fazer, um para receita normal aí de cozinha e o outro para fazer receita de produtos de limpeza. Mas quem só faz produto de limpeza de vez em quando aí e não vai comprar outro, né? Eu vou ensinar vocês a tirar o cheiro que fica quando você faz um sabão, coloca um sabonete ou alguma coisa assim de cheiro para bater nele. E ele fica aquele cheiro do amaciante ou do sabonete, do que for. Eu vou ensinar vocês a dar uma dica aí, né? Pra vocês tirarem esse cheiro aí do liquidificador. Ó, aqui tá o meu liquidificador. Aí aqui você vai utilizar só vinagre de álcool e água. Vinagre e água aí. Aqui eu vou, água da torneira mesmo. Aqui eu vou medir o vinagre. Aqui eu vou medir aqui o vinagre, ó. Você vai utilizar aí 150 ml de vinagre. Ó, 150 ml. Caso alguém queira usar outro tipo de vinagre aí, eu não recomendo muito, porque principalmente o de maçã, porque vai sobressair o cheiro do vinagre aí de maçã. Ó, aqui eu vou adicionar o vinagre, 150 ml e meio litro de água. Ó, aqui, se você quiser deixar de molho um tempo, pode deixar aí, mas se não quiser também o efeito vai ser o mesmo. Aí aqui é só fechar e bater aí por aproximadamente 1 minuto. Já bateu aqui, pessoal, ó, por 1 minuto aí. Aí aqui você vai lavar, olha aí, ó. Você vai lavar o seu liquidificador normal aí. Vou mostrar pra vocês. Ó, aqui você vai fazer o quê? Jogar essa água fora aí. E agora você vai lavar aí normalmente o seu liquidificador com detergente aí, ó. Como se você tivesse utilizado ele para fazer alguma coisa aí. Olha, ó, pessoal, lavou. Agora é só secar aí para utilizar, que ele tá sem cheiro nenhum aí. Então, pessoal, nosso vídeo foi esse aí, bem facilzinho, bem simples. Tem muita gente que procura nos comentários dos vídeos aí, se não deixa cheiro no liquidificador, como é que faz para tirar o cheiro. E só com um ingrediente aí você vai conseguir tirar esse cheirinho que às vezes fica quando o produto tem o cheiro forte aí, né? Então foi isso. Se você já conhecia essa receita, essa dica aí, deixa nos comentários. Se você gostou, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça aí sempre que o seu liquidificador necessitar. E é isso aí. Deixa aí nos comentários pedido de vídeo que eu vou trazer aqui. E é isso, meu povo. Até o próximo vídeo. Bye, bye!